É, seleção brasileira, tá falando em treinador estrangeiro. Hum. O, o, o presidente Dinaldo falou agora recentemente, ele confirmou hum. que o grande desejo dele é o, o Ancelotti. Hum. Só que a gente tem um treinador no Brasil, mano, que tá fazendo um trampo da hora, que é o tal do Fernando Diniz, nosso parceiro o D, o Pirulito. D, o, D, o Diniz, quando ele jogava, ele não tocava bola para ninguém. Mano. Agora ele só quer toque-toque. Toque toque <laughs> Cara, é impressionante o que ele tá fazendo Poxa. com o Fluminense, mano. Eu acho que ele faz um trabalho fantástico no Fluminense. Eu só sei, imagina assim, sei. Você, num jogo de Copa do Mundo, o seu atraso vai pro goleiro e o goleiro entrega a bola. Acabou. Acabou a carreira dele, cara. Acabou a vida dele. É, né? ele é, matar é ele. uma coisa para se pensar para ele, né? É bonito. Mas é ele bo... melhorou, mano, não, esse jogo é... dele de risco a, a, não, ali ele... na, na defesa. ele Melhorou. Ele deu, deu uma melhorada porque, poxa, ele apanhou demais, né, cara? Você também não apanhar com erros, você apanhar quando? Aprender quando, demais? né? É. Mas eu, hoje o melhor treinador do Brasil é ele. Não é, cara? Melo... E, e o Abel Brasil? Ferreira na seleção? Ah, não sei. Não sei não. É bom. <laughs> não é bom, mas não... Perguntando não. Perguntando. não, não. É bom, assim... Eu acho que entre ele e o Ancelotti, eu ficar com o Ancelotti. Vou ficar, ah, o Ancelotti não conhece futebol brasileiro. Nós não temos jogador no Brasil. É. Tá é, tudo é outro lá outro fora. É ponto de vista, é. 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 Interessante. Tá o tá jogador tá tudo lá, tá não né? tá aqui. Tá Verdade, é lá. outro ponto de mas vista. Mas você não é contra estrangeiro? Eu, não, por quê? Se o nosso treinador pode treinar outra seleção, porque a gente não pode ter um estrangeiro. É, eu acho é que É que nem o meu, pessoal, ah, treinador português no Brasil. Pô, o brasileiro foi treinar ah, o time de Portugal tudo, Filipão, seleção. Todo mundo foi lá, todo mundo foi. É. Por que que os caras não podem treinar aqui?